Yeah, boy. Throwing flashbang. You stupid. Essa natação aí. Cara, como é que eu vi ele aparece? What? Eu só vi que trouxe o cara pra cá e vazei. Abre o portão, ó. Ele me jogou na corrente. Aí, soltei. Mas tem um monte de corrente querendo. Aí, parou. Sai, a corrente tá tentando me acertar. Meu Deus, as portas estão do lado da outra. As portas estão do lado da outra. Eu vou abrir uma. Meu Deus. Tá dentro da porta.
eu sinto que depois das suas dicas eu fiquei pica mesmo, viu? Pica, mas não fica 100%, não fica tipo em andamento, cara. Já vou.